Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. O vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês uma receitinha maravigold para reconstrução do cabelo. Essa semana eu tomei bastante banho de piscina, então o cabelo fica, não é? Aquele ressecado. Vamos lá retirar esse ressecado do cabelo e fazer uma reconstrução caseira maravilhosa aqui. Dá super certo, eu vou testar a primeira vez do meu cabelo juntamente com vocês aqui. Então, pra gente já dar início, se você já gosta desse tipo de conteúdo, já deixa o teu like. Não se esquece de se inscrever no nosso canal, se você ainda não é inscrito. E também ativa o sininho pra receber as nossas notificações, ok? Vamos lá começar? Então, meu povo, banho tomado, cabelo lavado, lavei apenas com shampoo, tá? Como vocês viram aí. E agora vamos pro quarto, porque eu vou estar mostrando pra vocês a receitinha que vai levar apenas gelatina, vai levar apenas açúcar, água e um óleo vegetal, tá? O óleo vegetal que eu vou estar usando vai ser o óleo de coco e uma máscara capilar. Uma máscara capilar que você tem aí, eu vou estar mostrando pra vocês aqui, a que eu vou estar usando, que é a de sempre, tá? Que é o HA Expert Summer Protection, principalmente melhor agora por causa desse verão, né? Então a gente tem que proteger o cabelo, vou mostrar pra vocês agora. Meus amores, a gente vai dar hoje ênfase à gelatina. Por que a gelatina? Ela tem uma boa concentração de colágeno. E colágeno, nada mais, nada menos, é maravilhoso tanto para a pele, quanto para as unhas e principalmente para as nossas madeixas. E a gelatina, ela tem uma grande concentração de colágeno e açúcar. Exatamente. E o açúcar, ele tem uma grande finalidade de fechar as cutículas do cabelo e também de fazer uma esfoliação maravilhosa no couro cabeludo, eliminando toda a impureza e deixando nosso cabelo mais brilhoso, mais sedoso. Gente, a gelatina é 90 centavos apenas, então assim, é um ingrediente muito barato e com uma boa finalidade pro nosso cabelo, tá? Eu vou estar misturando ela, não vou estar colocando tanto, dependendo do tamanho do seu cabelo. Vou estar colocando isso aqui, ó. Aqui eu comprei a metade só, vou colocar a metade da gelatina. Aqui eu comprei foi sabor abacaxi. Você pode estar usando agora em cabelo loiro, é bom você usar em color, tá, gente? Cabelo escuro como o meu, pode usar qualquer um com sabor ou em color. Eu vou estar colocando uma colher, ó, assim, de açúcar, um pouquinho mais. Vou estar colocando uma quantidade de água, umas duas colheres de água, e vou estar misturando, ó, tá? Como fica, gente? Aí vou estar colocando o óleo e vou estar colocando a máscara. A máscara que eu sempre uso, essa daqui, eu acho que eu já mostrei pra vocês. Eu gosto muito dela porque também tem a água de coco e também tem extrato de pêssego, ela hidrata bastante o cabelo. Ó, dependendo do tamanho do seu cabelo, você coloca mais, tá? Mas o meu eu vou colocar uma colher quase cheia de máscara. E vou estar colocando o óleo de coco caseiro, tá, gente? Vou colocar bem pouquinho, não vou colocar muito pra não ficar oleoso. Pronto. E vamos misturar toda essa misturinha. Misturar bem e aplicar em todo o cabelo. E a gente vai passar de 30 a 40 minutos com essa mistura no cabelo, tá? Eu recomendo vocês fazerem o que eu fiz. Gelatina, ela pode endurecer. Então, lava o cabelo e depois faz a preparação, tá? Como eu fiz aqui, ó.
Então, meus amores, já retirei o produto, agora vou deixar ele secar naturalmente e voltar aqui para mostrar para vocês o resultado final. Como eu falei para vocês, ele é mais uma reconstrução do que uma hidratação, porém devolve ao nosso cabelo mais brilho, deixa o nosso cabelo livre de pontas duplas, melhora a fibra capilar, deixando o cabelo mais alinhado, enfim, ele tem vários benefícios pelo que eu vi. Vamos deixar agora secar naturalmente para a gente ver realmente o resultado final. Já já eu volto. Então, gente, voltei, já concluí, fiz até uma make para me fazer um challenge. Se você ainda não me acompanha lá no Instagram, jacogislene_gh, não perde tempo, me segue lá no Instagram, porque eu também compartilho várias coisas por lá. Então, meus amores, minhas considerações finais sobre a hidratação. Eu gostei muito e eu acho que preferencialmente cabelo cacheado. A gelatina, ela ajuda muito a renovar os cachos do cabelo, tá? Então, você que é cacheada, isso é uma receita muito boa para os teus fios, tá bom, meus amores? No meu cabelo eu gostei muito também e ele tá natural, gente. Eu não passei chapinha, secador, nada, tá? Só deixei secar naturalmente e tá natural, com as ondinhas naturais dele mesmo, tá soltinho. O fio também está fino, achei bastante hidratado o cabelo. Tá? Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado de ter acompanhado essa hidratação aqui, essa reconstrução capilar que eu fiz pra vocês. Então, se você gostou desse vídeo, já vai deixando o teu like. Não se esquece de se inscrever no canal caso você não seja inscrito. Compartilha também e ativa o sininho para receber as nossas notificações, porque toda semana nós temos vídeo novo aqui no canal. Ok, meus amores? Grande beijo pra vocês, até a próxima, tchau!